O Papa Francisco participou nesta quinta-feira de um encontro com fiéis argentinos na Catedral Metropolitana do Rio de Janeiro. Mesmo sem estar previsto na agenda oficial da Jornada Mundial da Juventude, o encontro do pontífice com peregrinos, voluntários e sacerdotes argentinos reuniu quase 5 mil pessoas. O evento, que durou cerca de 30 minutos, emocionou os presentes dentro e fora da catedral. É algo inexplicável. Natália Rafaeli, peregrina argentina de 27 anos, diz que a sensação de estar perto do Papa foi incrível. No entanto, outros fiéis não conseguiram entrar na catedral. Foi o caso de Brenda Calônico, de 17 anos, que mesmo debaixo de chuva, ficou alegre por conseguir ver o pontífice. Já o jovem sacerdote Juan Manuel Bose, do mesmo seminário do Papa, ressaltou a alegria de ter como pontífice uma pessoa tão próxima. É o Papa, porque nós o hemos cruzado na universidade, nos pasillos, nas calles. Após o encontro com os fiéis argentinos, o Papa Francisco seguiu para a festa da acolhida, na praia de Copacabana.